Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Josiel Menezes aqui mais uma vez. Bom dia. Que dia é hoje? Terça. Terça-feira. Quantos dias faz que tu não vem? Nós não vem? Três. Três dias, né? Foi por conta de chuva não, né? Foi. Choveu, hein? Choveu bastante aí. E a gente já tá voltando aqui pra casa. E vamos que vamos aí, pessoal. Fazer a caminhada aí. A gente saiu mais cedo hoje. Que hora a gente saiu de casa mesmo? Que eu esqueci a hora. Eu não reparei a hora não, hein? Olhou não. Mas foi 20 minutos antes, não foi? Essa faixa. Porque quando a gente saiu ainda tava muito escuro. Tava escuro, né? Foi. É. Manhãzinha cedo assim é bom, né? Muito legal aí. Porque a gente tá chegando em casa e tá ficando muito corrido pra cuidar, pra botar as crianças pra escola, né? Ah. Aí a gente tá vindo mais cedo um pouquinho, porque aí chega mais cedo também, né? E caminhão saindo da pista, perigo, hein? É. A gente, como é que se diz? Se organizando pra sair mais cedo, a gente tá sempre indo até o mesmo lugar, né? Ah. Até a ETA. E a gente não tá indo mais além. Porque senão o tempo fica... Como é que posso dizer? A gente chega em casa mais em cima da hora, assim, de cuidar, né? É, e os meninos vão pra escola, né? É isso. Pra não atrasar aí o horário dos meninos aí. Pois é. A gente procura aí sempre até aquela meta... Pra, né? Tá valendo. Ao todo aí a gente caminha 7,5 km todos os dias, né? Todos os dias. Os dias que a gente vem, claro, né? Mas a gente já tá vendo os resultados aí. É. Muito produtivos. O resultado tá ótimo, hein? A cada dia que eu me olho no espelho, eu vejo aí a barriga indo embora. Isso aí é que dá satisfação e vontade da gente continuar vindo, né? É. E se aí não vê resultado, qual é a motivação que a gente tem de vir, né? É verdade. Mas pra você que não é inscrito, se inscreve aí no canal de Josiel Menezes. Dá aquele like aí de positivo, né? Pode deixar o comentário aí. Que Josiel Menezes tá à disposição para responder aí os comentários. Ai, ai, vamos que vamos, pessoal, vamos fazer a caminhada. É, outra coisa que... Opa! Mais um inscrito ali, pessoal, acredito que seja. Eu sou hipertenso, né? E minha pressão, quando ela sobe... Nós dois somos. É nós dois, aliás. É terrível, hein? Então, desde o dia que a gente começou a fazer caminhada, deu uma melhorada aí, vou dizer aí 90%, viu? Hoje a gente não sente mais a... aceleração no coração. É, né? É verdade. Aquela sensação ruim. Aham. É. Então, fique com Deus aí. E tudo de bom. Fui.